Passado sábado, ao amanhecer o primeiro dia da semana, foi Maria Madalena e a outra Maria visitar o sepulcro. Eis que se deu um grande terremoto, porque um anjo do Senhor desceu do céu e, aproximando-se, revolveu a pedra do sepulcro e sentou-se sobre ela. O seu aspecto era como um relâmpago e o seu vestido como a neve. Com o temor que tiveram dele, aterraram-se os guardas e ficaram como mortos. Mas o anjo, tomando a palavra, disse às mulheres: Vós não temais, porque sei que procurais a Jesus, que foi crucificado. Ele já aqui não está. Ressuscitou, como tinha dito. Vinde e vede o lugar onde o Senhor esteve depositado. E de já dizer aos seus discípulos que ele ressuscitou. E eis que vai adiante de vós para a Galileia. Lá o vereis. Eis que eu vo-lo disse antes. Saíram logo do sepulcro com medo e grande gáudio, e foram correndo dar a nova aos discípulos. E eis que Jesus lhes saiu ao encontro e lhes disse: Eu vos saúdo. Elas aproximaram-se, abraçaram seus pés e prostraram-se diante dele. Então Jesus disse-lhes: Não temais, ide, avisai meus irmãos para que vão à Galileia. Lá me verão. Enquanto elas iam a caminho, foram à cidade alguns dos guardas e noticiaram aos príncipes dos sacerdotes tudo o que tinha sucedido. Tendo-se eles congregado com os anciãos, depois de tomarem conselho, deram uma grande soma de dinheiro aos soldados, dizendo-lhes: Dizei, os seus discípulos vieram de noite e, enquanto nós estávamos dormindo, o roubaram. Se chegar isto aos ouvidos do governador, nós o aplacaremos e estareis seguros. Eles, recebido o dinheiro, fizeram como lhes tinha sido ensinado. E esta voz divulgou-se entre os judeus e dura até ao dia de hoje. Os 11 discípulos partiram para a Galileia, para o monte que Jesus lhes tinha indicado. Quando o viram, adoraram-no, eles que a princípio tinham duvidado. Jesus, aproximando-se, falou-lhes assim: Foi-me dado todo o poder no céu e na terra. E depois ensinai todas as gentes, batizando-as em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a observar todas as coisas que vos mandei. Eu estarei convosco todos os dias até ao fim do mundo.